tudinho pro ar, tá? Rosqueado. Tanto do tubo quanto da mangueira 516 é a mesma função. E a parte de tinta, ela vai aqui. Ar, mangueira de ar, mangueira de tinta. E ambas essas mangueiras, elas fazem conexão com o tanque de pintura. E a função também da mangueira 516 é a mesma do tubo, que traz o ar para a pistola e a parte da tinta.